Olá, meninas e meninos que me acompanham aqui no canal Ivonete Artes em Crochê. Hoje eu vou ensinar para vocês mais essa linda peça, que é um centro de mesa. Para fazer essa peça, eu vou estar tá utilizando aqui o Supremo Flores Cru, tá? Espessura 6. E também o Supremo Flores Brilho, que também é da espessura 6, tá? Esse aqui é com brilho dourado, tá, gente? A cor dele é a cor 08, tá? Então, para confeccionar essa peça, eu vou estar tá utilizando aqui, ó. Eu separei, ó, esse, esse rolo de fio que tem 795 metros e esse daqui tem 452 metros, tá? Eu vou deixar para vocês ali na descrição do vídeo. A quantidade de material que nós vamos utilizar, vou mostrar no final aqui do vídeo o quanto vai sobrar desses materiais aqui, tá? Para fazer essa pecinha, meninas, é vocês tenham feito já aquela, ó, aquela florzinha que eu ensinei e também as folhas, tá? Se você ainda não fez. Eu vou deixar o link na descrição aqui desse vídeo, então você clica naquela seta que tem bem aqui abaixo, que vai abrir toda a descrição, e lá você vai encontrar o link tanto da folha como da flor Maria, tá? Então esse centro de mesa, eu vou dar o nome para ele de centro de mesa Maria, porque a gente vai estar tá utilizando essa florzinha aqui, tá? O meu já deixei prontinho aqui, e agora nós vamos para confecção aqui. Da nossa peça para depois tá colocando as aplicações, tá? Todo esse material aqui, meninas, vocês vão encontrar lá na Rosearte Aviamentos, tá? A Rosearte Aviamentos fica aqui em Joinville, mas você pode estar tá fazendo a sua compra, seu orçamento, de qualquer lugar do Brasil e até mesmo fora do Brasil, porque eles fazem entregas, tá? Então, tanto para o pessoal que mora aqui em Joinville, tem as entregas, como também para quem mora em outra cidade. Eu vou deixar também aqui na descrição o número de WhatsApp deles. Vocês podem entrar em contato, fazer o orçamento do material que vocês precisam. E vocês vão ser muito bem atendidos e vão estar recebendo aí todo o material na comodidade aí do seu lar, tá bom? Então, se você não tá encontrando os materiais aí na tua cidade, não perde tempo. Já vai ali naquele número de WhatsApp, adiciona ali nos seus contatos a Rose Arte Aviamentos... E já faça contato com eles e faça o seu orçamento lá, que eu tenho certeza que você vai encontrar o produto que você está procurando. Eles têm uma variedade imensa de marcas e de produtos, desde a agulha até os fios, tá bom? Então, bora lá para nossa aulinha. Então, para iniciar aqui o nosso trabalho, nós vamos usar aqui, gente, a agulha 3,5, tá? Eu sempre uso a agulha 3,5 para confecção aí do fio número 6, tá? Eu esqueci de falar para vocês a numeração da agulha. Eu uso essa aqui que é a 1.75 para me auxiliar nos arremates, a tesoura e a agulha 3.5. Então a gente vai fazer aqui, ó, o nosso anelzinho mágico, ó, dando uma laçadinha só aqui, ó. Já pego o meu fio ali na posição que eu vou trabalhar. Vou puxar aqui o meu fio, ó. Tiro o meu dedo e eu prendo com uma correntinha. Agora eu vou subir mais duas aqui para fazer a vez do meu primeiro pontinho alto. Aqui dentro aqui agora desse anelzinho, trabalhando com esse fio junto, nós vamos fazer um total de 16 pontos altos, tá? Então, olha só. Fiz dois, três, contando aqui com essas correntinhas, tá? Então, vou fazer aqui 16 pontos altos, contando aqui com essas correntinhas. Então, nós já temos três. Vou completar aqui os 16 e eu já volto com vocês, tá? Pra gente tá finalizando aqui essa carreira. Completei aqui os meus 16 pontos altos. Agora eu vou puxar esse fiozinho, ó, fechando aqui o nosso anelzinho, tá? Aqui agora a gente vai fazer aqui, ó, a terceira correntinha, daquelas correntinhas que nós subimos. Vamos finalizar com ponto baixíssimo. Ficou finalizada aqui a nossa carreira. Agora a gente vai subir aqui, ó, três correntinhas para fazer a vez do primeiro ponto alto e no mesmo pontinho de base nós vamos fazer mais um ponto alto. Nós vamos trabalhar agora dois pontos altos para cada pontinho de base, tá? Então não esqueça que o segundo pontinho aqui, ó, fica bem próximo, não podemos pular ele, tá? Então vamos fazer aqui dois pontinhos para cada ponto de base. Temos um total de 16 na primeira carreira. Aqui nessa segunda carreira a gente vai ficar com um total de 32, tá? Então vou fazer aqui toda a minha carreirinha e eu já volto aqui com vocês. Finalizei então, meninos. Olha só a minha carreirinha, meus 32 pontos altos. Agora a gente vai vir aqui, ó, uma, duas, três, ó, na terceira correntinha, ó, vou fechar com ponto baixíssimo, tá? E ficou finalizada aqui mais uma carreira. Mais uma vez a gente vai subir aqui três correntinhas para fazer a vez do primeiro pontinho alto. Vou dar a laçada. E agora eu vou vir aqui, ó, no segundo ponto alto. E aqui eu vou trabalhar um aumento, dois pontos altos no mesmo pontinho de base. No próximo ponto, eu vou fazer um ponto sozinho. No próximo, dois pontos altos juntos. Então, a gente vai ficar aqui com uma sequência de um ponto alto sozinho e um aumento. Um ponto alto sozinho. Ó, agora, eu vou fazer o aumento, tá? Essa vai ser a sequência dessa carreira. A gente iniciou com um ponto alto sozinho, ó, porque nós subimos as três correntinhas, né? E no próximo ponto a gente fez o aumento. Sempre assim, ó, intercalando um ponto alto sozinho e um aumento. Então o meu último pontinho aqui terá que ser um aumento. Então se você não terminar a sua carreira com dois pontos altos no, no último pontinho de base, é porque você ou esqueceu de fazer um aumento ou você esqueceu de fazer um ponto alto sozinho, tá? Então faça com bastante atenção para que fique bem certinho aí o seu trabalho. Eu vou fazer toda essa sequência aqui e terminar essa carreirinha e já volto com vocês. Finalizei então aqui a minha carreira com ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha que nós tínhamos subido para fazer a vez do primeiro pontinho alto. Novamente, agora a gente vai fazer aqui ó, três correntinhas para fazer a vez do primeiro ponto alto. No ponto seguinte, eu vou trabalhar um ponto alto sozinho. Então, nós vamos ficar aqui com dois pontos altos sozinhos para depois fazer o nosso aumento. Ó. Então, aqui no terceiro ponto, eu faço dois pontos altos no mesmo pontinho de base. Olha só. Então, olha, percebam que aqui é o meu aumento. O meu aumento da carreira que eu fiz agora ficou em cima do segundo ponto alto do aumento da carreira anterior. Olha só. Sempre vai ser agora essa sequência, tá? Então fiz aqui o meu aumento. No próximo ponto, eu vou trabalhar um ponto sozinho e no próximo ponto, um ponto sozinho. Percebam que eu cheguei novamente, ó, no segundo ponto do aumento da carreira anterior. E aqui eu vou trabalhar o meu aumento. Dois pontos altos no mesmo ponto de base. Então agora essa carreira a gente vai ficar com essa sequência. Tá? Começamos com os dois pontos altos sozinhos, fizemos um aumento, dois pontos altos sozinho e um aumento. Então vai ser essa sequência. Sempre dois pontos altos sozinhos e um aumento. Aqui o meu último ponto sempre vai ser um aumento, tá? Porque nós sempre começamos com os pontos altos sozinhos. Então eu vou fazer aqui essa carreira e eu já volto para estar tá iniciando aqui a sequência do nosso centrinho de mesa. Finalizei, então, mais essa carreira, gente. Nós vamos trabalhar mais uma carreirinha assim com pontos altos agora, para depois começar a fazer o primeiro trabalhado aqui do nosso centro de mesa. Então, agora, a gente vai subir aqui, ó, em três correntinhas novamente para fazer a vez do ponto alto. E agora, a gente vai fazer aqui, ó, no próximo ponto, um ponto alto. No próximo ponto, mais um ponto alto. E no próximo ponto, o nosso aumento, tá? Então, a gente sempre vai aumentar um ponto, ó. Nessa primeira carreira aqui, ó, depois da. Ó, essa carreira a gente não teve aumento. Essa nós tivemos aumento sem nenhum ponto de intervalo, né? Entre um aumento e outro. Nessa aqui, ó, nessa terceira carreira, a gente já teve um aumento e um ponto. Na quarta carreira, a gente teve dois pontos para depois fazer o aumento. E aqui nessa quinta carreira, a gente vai fazer três pontos para depois fazer o aumento. Ó. Percebam que o aumento sempre fica aqui, ó, bem em cima do segundo ponto do aumento da carreira anterior. Então, a nossa sequência aqui nessa carreira vai ser de três pontos altos sozinhos. Ó, três pontos altos sozinhos e um aumento no quarto ponto, né? No, no caso aqui da, da nossa carreira, né? O quarto ponto será o nosso aumento, sempre três sozinho e um aumento, ó. Percebam que ficou novamente em cima aqui, ó. A gente vai ficar sempre com, ó, um, dois, três, quatro, cinco, com o aumento. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, essa carreira vai dar bem certinho pro nosso motivo que nós precisamos. A gente vai trabalhar depois o motivo, onde a gente vai precisar de cinco pontos altos para fazer cada motivo. Então vai dar bem certinho aqui, completando essa carreira. Então se você quiser fazer essa peça maior, você tem que levar em consideração que para fazer aqui a segunda etapa que nós vamos fazer, precisamos de cinco pontos é, para fazer cada motivo, tá? Então você vai ter que fazer uma adaptação, né? Se você for fazer maior, aonde vai ficar sempre com cinco pontos certinho. Então vou terminar essa minha carreira, não esqueçam que aqui vai ser três pontos altos sozinhos em um aumento, tá? E o último ponto aqui tem que ser aumento, tá? Eu vou falar a quantidade de pontos que eu vou ficar com essa nessa carreira para vocês não se perderem para tá fazendo a próxima etapa aqui, tá bom? Finalizei então, meninas, aqui a minha quinta carreira, tá? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Nessa quinta carreira, nós ficamos com um total de 80 pontos altos, tá? Finalizei aqui, ó, na terceira correntinha. Agora a gente vai vir aqui, ó, fazer uma correntinha. Vamos vir aqui no mesmo pontinho onde a gente finalizou e vamos fazer um ponto baixo. No próximo ponto, um ponto baixo. E no próximo, mais um ponto baixo. Então, eu fiquei aqui com um total de três pontos baixos, tá? Agora, eu vou fazer quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Vou virar o meu trabalho pelo avesso, vou dar uma laçada e vou vir aqui, ó. No primeiro pontinho que nós trabalhamos e aqui eu vou fazer um ponto alto. Fiz o meu pontinho alto, vou subir três correntinhas. Uma, duas, três. Viro o meu trabalho para o direito novamente. Então, nós ficamos aqui, ó, com essa argolinha aqui, ó. Aqui dentro dessa argolinha, eu vou trabalhar mais seis pontos altos. Então, eu vou ficar com um total de sete, contando aqui com essas três correntinhas que eu subi. Então, aqui. Três. Quatro. Cinco, seis e sete, ó, então, com as correntinhas que nós subimos, a gente ficou com um total de sete aqui, pontinhos. Vou pular dois pontos de base, venho aqui, ó, no próximo ponto, e faço um ponto baixo. Novamente, eu vou fazer essa sequência aqui de três pontos baixos. Então, fiz o meu primeiro, vou fazer o segundo. E o terceiro. Ó, fiz aqui então três pontinhos baixos. Vou subir quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Viro novamente meu trabalho pelo avesso. Vou dar uma laçada e eu vou vir aqui, ó, no primeiro pontinho alto e faço um ponto alto. Faço uma correntinha, pulo um ponto de base, venho no próximo um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base no próximo, um ponto alto. Mais uma correntinha, pulo um ponto de base no próximo, no último, no caso aqui agora, um ponto alto, ó. Fiquei aqui com um total de três espacinhos. Vou subir quatro correntes: uma, duas, três para fazer a vez do meu primeiro ponto alto e uma de separação. Então são quatro correntes. Vou virar meu trabalho novamente para o direito, dou a laçada e agora eu vou trabalhar aqui, ó, em cima desse primeiro ponto alto. Uma correntinha novamente em cima do próximo ponto alto. Uma correntinha novamente em cima aqui do último ponto alto, ó. Fiquei aqui com três espacinhos. Agora nós estamos aqui, ó, naquele espacinho de quatro correntes. Aqui nesse espaço de quatro correntes a gente vai trabalhar seis pontos altos. Então vamos ficar com um total de sete, contando com esse aqui, ó. Então vamos lá. Um, dois, três. quatro, cinco e seis. Vou pular novamente aqui, ó, dois pontos de base. Venho aqui no terceiro e faço um ponto baixo. Novamente a sequência 1, um, 2, e três. Por isso que eu falei para vocês que o nosso motivo tem que ter é contar de cinco em cinco pontos, porque a gente usa três pontos baixos e pula dois de espaço, tá? E assim vai ficando o nosso trabalho, ó. Fiz aqui, então, os três pontos baixos, vou subir quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Vou virar aqui o meu trabalhinho para o avesso, dou a laçada e venho aqui, ó, em cima do primeiro ponto alto. E faço um ponto alto. Novamente, eu vou trabalhar naquela sequência, uma correntinha, pula um ponto de base e vem no próximo. Faz um ponto alto, uma correntinha, dá a laçada, pulo um ponto de base no próximo, um ponto alto. Faz uma correntinha, pula um ponto e vem aqui no próximo e faz um ponto alto. Ó. Fiquei já com os três espacinhos de uma corrente aqui, ó. Aqui é a, nossa, a nossa argolinha de quatro, tá? De quatro correntinhas. Vou subir quatro correntinhas, novamente, três para fazer a vez do primeiro pontinho e uma de separação. Agora, eu vou voltar, ó. Então, aqui eu já fiz, vou fazer aqui no primeiro ponto um ponto alto. Uma correntinha, próximo ponto alto, um ponto alto. Vai ser sempre essa sequência, tá, meninas? Esse aqui é um trabalho, é essa parte aqui. Gente, eu me inspirei lá nos trabalhos é, da Estefânia, tá? Do tapete luz. Então, eu resolvi adaptar essa parte aqui nesse, nesse centro de mesa, que eu acho que vai ficar muito bonito aqui, tá? Eu achei que combinou bastante. Então, se vocês quiserem fazer o tapete luz, tá muito lindo lá no canal da Estefânia, tá? Então, vamos lá, meninas. Ó, fiz aqui os meus três espacinhos. Novamente, cheguei aqui ó, no espacinho de quatro correntes. E aqui eu vou fazer os seis pontos altos, tá? Então, sempre dentro da argolinha de quatro correntes, vocês vão trabalhar seis pontos altos, sempre, tá? Vai ser sempre essa sequência aqui, ó. Então, vamos trabalhar os seis pontos altos. Vou pular aqui os dois intervalinhos, aqui, ó, dois pontos de base, e no terceiro ponto eu já vou fazer a sequência de três pontinhos baixos. E vou fazer tudo novamente as quatro correntinhas. Pego sempre aqui, vou fazer os três intervalinhos aqui, ó, de uma corrente, sempre pulando um ponto de base. Vou subir as quatro correntinhas para poder voltar. Quando eu voltar e fazer os três espacinhos novamente aqui, ó, de uma corrente, eu vou trabalhar naquelas quatro correntinhas, seis pontos altos. E vou novamente prender aqui, pulando dois espacinhos. Né, no terceiro ponto baixo, da mesma forma que eu venho explicando aqui, tá? Então vou fazer aqui e vou finalizar a carreira com vocês, tá? Faça toda essa parte aqui da mesma forma. Se vocês fizeram aí os 80 pontos altos, vai fechar bem certinho aqui, tá, meninas? Finalizei, então, finalizei não, meninas. Eu vou finalizar aqui com vocês agora, ó, essa carreirinha. Olha só que lindo que tá ficando aqui o nosso trabalho. Então eu vim aqui, ó, Fiz os últimos três pontos baixos, voltei, né, e fiz toda a sequência aqui de volta. Trabalhei aqui os sete pontos altos, no caso, seis dentro da nossa argolinha de quatro correntes. E agora, olha só, sobrou os dois pontinhos onde eu tenho que pular. Só que aqui já está pronta essa parte, então, o que, que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó, aonde eu iniciei o trabalho e vou finalizar com um ponto baixíssimo aqui, ó. E eu vou caminhar aqui com um ponto baixíssimo até chegar aqui, ó. No início desse ponto. Então, vou vir aqui, ó, e vou fazer aqui, ó, dois pontos baixíssimos. Ó, caminhei aqui, ó. Cheguei aqui, ó, na cabecinha do ponto, vou fazer mais um ponto baixíssimo, ó, cheguei lá em cima. Agora, eu vou fazer uma correntinha, vou virar aqui o meu trabalhinho pelo avesso, vou dar uma laçada, vou vir aqui nesses nessas pontos altos aqui, vou pular um, dois, vou vir aqui no terceiro e vou fazer um ponto alto faço mais uma correntinha pulo um ponto de base venho no próximo um ponto alto uma correntinha pulo um ponto de base no próximo mais um ponto alto faço quatro correntinhas uma duas três quatro vou virar meu trabalho agora pelo direito novamente e vou vir aqui ó em cima do ponto alto, faço um ponto alto. Faço uma correntinha. No próximo ponto, um ponto alto. Faço uma correntinha, ó, já tenho dois intervalinhos. Aqui, ó, já tenho o meu ponto alto pronto, né? Porque aqui seria aquela parte que a gente ia vir para cá, ó. Como já está pronto, eu vou finalizar aqui, ó, com ponto baixíssimo aqui onde eu peguei o meu pontinho, ó. E assim a gente terminou aqui, ó. A sequência do nosso desenho, olha só, ficou completo aqui, tá? Olha só que lindo que tá ficando aqui o nosso trabalho. Vou contar aqui com vocês quantos desenhos que nós ficamos aqui, ó: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 desenhos, tá, gente? A gente ficou com 16 desenhos, ó. Ele ficou bem certinho, não ficou repuxado e nem ficou franzido, ficou bem certinho, bem planinho. Agora, meninas, a gente vai ter que subir aqui, ó, com pontos baixíssimos, até aqui, ó, aonde a gente vai estar tá iniciando a próxima sequência aqui, tá? Então, nós vamos vir caminhando, ó, com ponto baixíssimos, tá? Ó, vem aqui dentro, faço aqui, ó, vem na cabecinha do ponto, ponto baixíssimo. Novamente, vem aqui, ponto baixíssimo, ó. Peguei no meio do ponto, meninas. Ó, até chegar aqui, ó. Aqui no último ponto que fazia a vez do ponto alto, porque aqui tem uma correntinha, tá? Então, aqui, olha só, cheguei já lá em cima. Finalizei, então, meninas, aqui, ó. E cheguei aqui em cima. Então, nós ficamos aqui com o um total. De 16 pontinhas iguais essa daqui, ó, tá? 16 desenhos desse aqui. Agora, aqui, ó, nós vamos entrar aqui dentro dessa argolinha e vamos fazer um ponto baixo. Vamos fazer nove correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vamos vir aqui, ó, tá vendo essa pontinha aqui? Aqui dentro dessa alcinha, ó, a gente vai prender com um ponto baixo. Tá vendo? Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Venho na próxima pontinha, olha aqui, tá vendo, ó, a pontinha aqui, ó? A pontinha é a segunda carreira aqui de pontinhos, é, que nós fizemos de pontinhos abertos aqui, ó. Então vem aqui nessa alcinha e prendo com ponto baixo. Ó, vai ficar essa sequência aqui, ó. Então nós vamos fazer nove argolinhas e prender sempre aqui com ponto baixo, ó, em todos as pontinhas aqui, tá? Até chegar aqui, ó. Quando eu chegar aqui, eu volto com vocês. Finalizei então a minha carreira, ó, fiz o um ponto baixíssimo agora, ó, fiz as nove correntinhas e fiz um ponto baixíssimo em cima daquele pontinho baixo que a gente iniciou, tá? Agora eu vou subir aqui, ó, três correntinhas para fazer a vez do meu primeiro pontinho alto. E nós vamos trabalhar um ponto alto para cada correntinha que nós temos aqui. Só que nós vamos pegar na correntinha, tá? A gente não vai pegar aqui, ó. A gente vai pegar na alça. A gente vai pegar na correntinha. Então, ó, vem aqui na correntinha, ó, e faça o ponto alto, tá? Então, em cada correntinha vamos ter. Um ponto alto para cada correntinha. Um ponto alto, ó. Pega aqui os dois pontinhos, aqui, gente, ó. Tá, ó. Pega aqui nesse buraquinho, não pega só na alcinha de cima, tá? Pega aqui, ó, para ficar mais bonitinho, mais firme aqui o trabalho de vocês, tá? Então, agora a gente vai fazer aqui, ó, sempre um pontinho alto para cada correntinha. Deixa eu chegar aqui no ponto baixo para me explicar para vocês. Ó, então, vamos fazendo, ó. Ó, cheguei aqui no meu último ponto, ó, no meu, na minha última correntinha. Então, eu fiquei aqui, ó, com esse ponto em cima do ponto baixo e um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos altos que é em cima da minha correntinha. Agora, aqui onde eu tenho o ponto alto, o ponto baixo, eu vou fazer mais uma um ponto alto, e novamente, aqui onde que eu tenho a primeira corrente, eu já inicio, tá? Então, vai ser essa sequência da nossa carreira, tá? Ponto alto em cada correntinha de base, e em cima de cada pontinho baixo, a gente vai fazer um ponto alto também. Vamos fazer aqui toda essa sequência de carreira, e quando eu chegar aqui, eu volto com vocês. Finalizei então, meninas. Olha só, nossa carreira. Olha, nosso trabalho tá bem certinho. Eu fiquei aqui com um total de 160 pontos, tá? Então, gente, para vocês não se confundirem na hora que vocês estiverem fazendo aqui esses pontos, pra não faltar nenhum ponto. Então, você sabe que você tem que fazer um ponto alto em cima do ponto baixo. E aqui em cima das correntinhas tem que ter nove pontos para depois você fazer o ponto em cima do ponto baixo, tá? Então, sempre que você estiver fazendo, faça ali. Um, daí vai contando, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aí, você já sabe que é em cima aqui, porque às vezes, aqui nessa última correntinha, ela fica ruim para você ver, porque você tá pegando nas correntinhas, tá? Então, confiram aí para os trabalhos de vocês ficarem bem certinho, tem que ter bastante atenção aqui, tá? Então, eu vou subir aqui as três correntinhas para fazer a vez do meu ponto alto e vou trabalhar ponto sobre ponto, tá, gente? Sem nenhum aumento aqui nessa carreira. Vamos trabalhar ponto sobre ponto. Ponto alto sobre cada ponto alto de base, ó. Ficando assim dessa forma. Eu vou fazer toda essa carreira e eu volto com vocês. Olha só, meninas. Eu fiz aqui, gente, uma sequência, ó. A gente, eu tava mostrando para vocês no início dessa carreirinha aqui, ó, que a gente fez sem nenhum aumento, né? Eu fiz mais duas carreiras, sem nenhum aumento, tá? Por isso eu já me adiantei aqui, porque é só ponto sobre ponto, não teve nenhum aumento. Então, a gente ficou aqui com o total, ó, de uma, duas, três, quatro carreirinhas com a mesma quantidade de pontos, tá? Agora, nessa próxima carreira, eu vou fazer aumento aqui, ó. Então façam aí ó uma duas três quatro carreiras somente ponto sobre ponto tá aqui nessa carreirinha foi ponto é nove pontos em cima das correntinhas e um ponto em cima aqui do ponto baixo né na outra carreira a gente só fez ponto sobre ponto e essas duas carreiras que eu fiz sem mostrar para vocês também só ponto sobre ponto tá então não tem segredo é só vocês fazerem aí ponto sobre ponto Nessa carreira aqui, a gente vai fazer nove pontos altos e um aumento, tá? Então, eu já subi aqui as minhas três correntinhas que fez a vez do primeiro pontinho. A gente vai fazer primeiro os nove pontos altos. Então, fiz aqui três, quatro, cinco, seis, sete oito e nove, ó fiz aqui, ó, com as correntinhas, ó, três, seis, nove. Agora eu vou fazer um aumento. Então vou fazer aqui dois pontos altos no mesmo ponto de base, tá? E agora novamente eu vou fazer nove pontos altos para depois fazer um aumento. Então essa vai ser a sequência da minha carreira: nove pontos altos e um aumento. Sendo que esse último ponto aqui vai ser um aumento, porque a gente começou aqui com os nove pontos altos, ponto sobre ponto, tá? Então aqui tem que terminar com um aumento. Eu vou fazer aqui toda essa carreira e eu volto com vocês. Não esqueçam, nove pontos altos e um aumento no ponto seguinte, sempre nessa sequência. Finalizei, então, meninas, essa carreira, onde nós fizemos aqui, ó, nove pontos altos. E um aumento nove pontos altos. E um aumento ó. terminou certinho aqui, ó. Com um aumento, tá. Agora a gente vai fazer uma sequência de sempre. Agora vai aumentar um ponto. Então, se nessa carreira aqui tinha nove e um aumento, essa próxima carreira que eu vou fazer vai ser dez pontos altos e um aumento, tá. A próxima carreira. 11 pontos altos e um aumento sempre vai aumentar um ponto antes de cada aumento. tá? eu vou eu tô falando isso para vocês porque eu vou fazer aqui as minhas carreiras. Tá? A gente vai ficar com um total aqui de 10 carreiras, meninas. Nós temos aqui ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos fazer mais cinco carreiras. Então, para que esse vídeo não fique tão longo e tão repetitivo, então. É muito fácil, tá? É só vocês aumentarem um ponto a cada carreira. Então, se nessa carreira tem nove e um aumento, essa próxima carreira vai ter dez pontos depois o aumento, porque o aumento é sempre no segundo ponto aqui, ó. Segundo ponto aqui de base do meu aumento da carreira anterior. Então, essa aqui é 9, a próxima é 10, depois vai ser 11, 12 e 13, tá? Sempre um ponto a mais para depois fazer o aumento. Então eu vou fazer aqui um total de dez carreiras, tá? Então nessas carreiras que a gente fez anteriormente aqui, ó, as quatro carreirinhas não teve nenhum aumento. Na quinta carreira a gente começou a fazer os aumentos. Ficamos aqui com nove pontos altos e um aumento. E agora nessa carreira vai ser dez pontos altos e um aumento, tá? Sempre assim, aumento sobre aumento, fazendo aumento sempre aqui no segundo ponto aqui, ó. Mas é bom confirmar se tem os pontos na quantidade certinha, tá? Então, gente, eu vou fazer aqui a minha sequência, vou completar aqui as minhas dez carreirinhas, tá? Olha só como que tá ficando aqui o nosso trabalho, olha só. Tá? Então, vou fazer aqui uma sequência de dez carreirinhas e depois eu volto aqui pra gente dar a sequência, tá? Pra não ficar muito repetitivo. É só ponto sobre ponto e aumento sobre aumento, seguindo a ordem que eu falei pra vocês. Olha só meninas, terminei então aqui as dez carreirinhas tá uma duas três quatro cinco seis, sete oito, nove, dez, tá dez carreirinhas eu não ó, não tem como eu esticar aqui toda a minha peça porque a minha mesa ela é pequena né tem o suporte aqui então olha só, mas dá pra já ter uma uma ideia né olha só que lindo que já tá ficando aqui o nosso trabalho. Essa parte aqui, gente, vai ser onde a gente vai fazer a aplicação, olha só. Então, como a minha flor é grande, ó, eu tive que fazer, né, uma quantidade aí de carreiras que dava para mim fazer a colagem bem certinha aqui, tá? Então, olha só que lindeza que vai ficar. Agora, ó, deixa eu só mostrar aqui para vocês como que ficou aqui, ó. Ó, então, nós fizemos é, dez carreiras, né? A última carreira aqui, ó, ó, tá vendo? Aqui eu tenho o meu ponto, o meu aumento aqui, ó. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze pontos e depois o outro aumento. Porque nós começamos com uma sequência de nove. Aqui, ó, nessa daqui, ó, nove, dez, onze... 12, 13, 14. Tá? Se a gente fosse continuar fazendo mais e aumentando um em cada carreira. Então, depois seria 15, 16, 17, tá? Então, aqui, como a gente fez 10 carreiras, ficamos aqui com um total de 14 aumentos, é, 14 pontos entre um aumento e outro, tá? Agora, a gente vai estar tá finalizando aqui, ó, com esse fio, né? Essa carreira. Então, a gente vai estar tá cortando. O nosso fio e fazendo aqui o arremate, tá? Quero fazer aquele arremate perfeito que eu já ensinei vocês aí. Deixa eu só aproximar aqui mais a minha câmera. Olha só. Então, aqui, ó, a gente vai fazer aquele arremate pra, porque nós vamos trabalhar só na cordinha de trás aqui desse, desse ponto, tá? Então, ó, vamos pular aqui o primeiro, ó. Tá vendo que nós temos aqui as duas alcinhas? A gente vai pular esse e vai vir aqui no próximo, ó. E vamos puxar. A gente não fez a correntinha ali, vocês viram, né? Ó, eu puxei. Tá vendo? Olha só. A cordinha, ó, ela passou por aqui, ó. Então ela tá aqui dentro, tá vendo, ó? Dentro dessa argolinha, vou puxar esse fio pra cá. Ó. E olha só, se formou Ó, se formou aqui uma das correntinhas, tá vendo? Como que ficou perfeito aqui? E agora, é só vir aqui no avesso da peça e tá fazendo aqui o nosso arremate. Vou puxar esse fio aqui para baixo, não pode puxar muito, né? Ó, por isso que eu gosto de usar essa agulha aqui que é mais fina, tá? Porque facilita bastante, ó. Agora, eu vou puxar aqui, ó, até o pezinho aqui do meu ponto, ó. Aqui, eu vou tá dividindo esse fiozinho no meio. É o fio seis, então, vai ficar três pra cada lado. Vou dar os três nozinhos aqui, um bem leve para não repuxar o trabalho, o outro também não vou apertar muito e mais um bem apertadinho. Agora eu vou esconder aqui, ó, esse fiozinho. Vou esconder por alguns pontos aqui e daí posso cortar o excesso do meu fio aqui, tá? E a gente vai estar tá iniciando a próxima carreira com o nosso fiozinho vermelho com brilho dourado, tá? Eu vou fazer com esse. Se você fez a sua flor com outro fio, você pode estar tá usando aí outro fio. Olha só, gente, como que ficou aqui, ó, o nosso acabamento, viu? Fica perfeito. Depois na próxima carreira que eu for fazer, eu vou usar só essa alcinha de trás, ó, e daí nem vai aparecer onde eu fiz a minha emenda, tá? Então agora eu vou voltar com vocês com o fiozinho vermelho com brilho Então olha só, meninas, a gente vai vir aqui em qualquer ponto, tá? A gente vai trabalhar uma carreirinha de pontos baixos agora. Aqui nessa carreira aqui, eu fiquei com um total de 257 pontos. Eu preciso de 260. Então, eu vou trabalhar essa carreira sem aumento, porém, eu vou ter que fazer três pontos a mais então vou ter que fazer três aumentos durante toda a minha carreira aqui então eu posso estar tá fazendo né aleatório não precisa ter um lugar específico para estar tá fazendo esses três aumentos o importante é ter de 10 em 10 tá então tem que fechar grupinhos de 10 como é, deu 57 então eu vou arredondar para 60 para dar grupinho de 10 por causa do nosso bico, senão não vai dar certo o nosso bico. Então, aqui, ó, eu vou tá fazendo aqui o meu nozinho inicial. E vou vir aqui em qualquer ponto, pegando só na alcinha de trás aqui da nossa corrente, ó. E vou fazer aqui um ponto baixo. Já joga esse fiozinho para cá, ó, pra gente tá fazendo já o acabamento dele. Tá? Então, vou trabalhar aqui durante toda a minha carreira... Confiram de vocês aí quantos pontos que deu, tá? Porque se vocês fizeram os aumentos certinhos, é para ter a mesma quantidade que o meu. Mas, caso de vocês é, não precisou fazer tanto aumento, porque o ponto é mais frouxo, ó, tiveram que fazer alguma carreira sem aumento, alguma coisa assim, porque pode acontecer, isso varia muito de ponto para ponto, tá? Então, não tem problema. Desde que agora, nessa carreira de pontos baixos, Feche grupinhos de 10 em 10, tá? Então, sempre números redondos. Então, vou fazer aqui a minha carreira, ó, só pontinho baixo, pegando aqui, ó, na alcinha de trás, tá vendo só? Olha só que lindo que vai ficar esse fio dourado aqui, esse fio vermelho com dourado, né? Muito lindo, lindo mesmo esse, esse fio com, brilhoso aqui da Supremo, gente. Olha só que maravilhoso sem falar que o fio da suprema tá super macio, uma delícia de trabalhar. Então tá, gente, eu vou fazer aqui a minha carreira, tá? E vou arrematar o meu fio, porque a gente só vai fazer esse esse detalhezinho aqui e nós vamos voltar na sequência com o fio cru. Então façam aí grupinhos de 10 em 10, tá, o de vocês. É, no meu aqui vou precisar fazer 260 pontos. Vejo o de vocês aí se vai ter que ser a mesma quantidade. Arrematem o fio da mesma forma que eu ensinei a fazer aqui nessa carreira, tá? Porque a gente também vai trabalhar só na alcinha de trás aqui, ó. Tá? Então precisa ser o arremate perfeito. <laughs> tá bom, meninas? Então, bora lá terminar essa carreirinha aqui, eu já volto com vocês. Olha só, meninas. Então, finalizei, ó, a nossa carreirinha. Olha só que lindo que ficou esse detalhe aqui. Agora, nós vamos novamente pegar o fio cru. Vamos fazer aqui a laçadinha inicial. E vamos vir em qualquer um aqui desses pontos, pegando só na alcinha de trás, tá? Eu fiz o meu arremate da mesma forma que eu ensinei vocês a fazer aqui na carreira anterior. Porque agora eu vou trabalhar só na alcinha de trás, então eu preciso do meu ponto bem bonitinho. Ó, eu vou vir aqui, vou fazer aqui um ponto baixo, já joga esse fiozinho, ó. E vou subir mais duas correntinhas para fazer a vez aqui do meu primeiro ponto alto. Agora a gente vai trabalhar Grupinhos de dez pontos altos tá pegando só na alcinha de trás aqui, ó. Então, vou fazer ponto alto sobre cada ponto baixo, pegando só na alcinha de trás. Eu vou fazer um grupinho aqui com dez pontos. Então, fiz três, quatro, cinco. Ó, completei aqui os meus dez pontos, ó, três, seis, nove, dez. Agora, eu vou fazer duas correntinhas. Vou dar a laçada no meu fio, não vou pular nenhum ponto de base e já vou iniciar mais um grupinho aqui de 10 pontos altos. Tá? Ó, então vou fazer mais um grupinho de 10 pontos altos. Essa carreira vai ser toda nessa sequência, tá? A gente vai fazer sempre assim, ó, grupinho de 10 pontos altos. Não vamos pular nenhum pontinho de base, ó. Já pegamos o seguinte. Só que a cada dez pontos a gente vai fazer duas carreiras de separação, tá? Então a carreira todinha vai ser assim. Por isso que vocês têm que contar aí grupinhos de dez pontos, porque daí aqui, ó, quando chegar aqui vai dar certinho. A gente vai fazer as duas correntinhas e vai finalizar, porque aqui vou fechar mais um grupinho de dez pontos altos no último ponto. A gente faz duas correntinhas e finaliza aqui, ó nessas correntinhas que nós subimos para fazer a vez do pontinho alto, tá? Então vou fazer toda essa carreira aqui. Não tem segredo, é somente grupinhos de 10 pontos altos, duas correntinhas e novamente grupinhos de 10 pontos altos sem pular nenhum pontinho de base. Vou fazer a minha e já volto na sequência. Olha só, meninas, então finalizei, ó. Aqui deu bem certinho, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez pontos. Fiz as duas correntinhas e prendi aqui, ó, com ponto baixíssimo onde a gente iniciou a carreira. Tá? Agora eu vou caminhar aqui, ó, para o próximo ponto, ó, com ponto baixíssimo. Caminhei aqui, vou subir três correntinhas para fazer a vez aqui do meu primeiro pontinho alto. E vou fazer aqui uma sequência de oito pontos altos em cima desse bloquinho de dez pontos, tá? Então fiz o primeiro, vou fazer aqui, ó: dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Então vocês percebam ó, que nós pulamos o primeiro, porque nós caminhamos aqui para o segundo ponto e sobrou um ponto aqui. Ó. Agora eu vou fazer duas correntinhas, dou uma laçada, venho aqui nesse intervalo de correntes e vou fazer um ponto alto. Novamente, duas correntinhas, dou uma laçadinha, aqui eu vou pular o primeiro ponto, venho aqui no segundo, faço um ponto alto, e aqui novamente eu vou fazer uma sequência. De oito pontos altos, ou seja, eu vou pular o primeiro e deixar sobrando um ponto lá no final, tá? Dessa forma, vai ficar somente oito pontos aqui em cima desse, é, desse bloquinho de dez pontos altos, tá? Olha só. Então, fiz aqui, ó, três, seis, sete, oito, ó, sobrou um ponto aqui. Novamente, duas correntinhas. Da laçada, vem aqui nesse intervalinho de duas correntes e faz um ponto alto. Duas correntes, pulo o primeiro ponto, venho aqui no próximo e inicio novamente aqui, ó, tá? Então, essa vai ser a sequência dessa carreira, tá? Vou fazer a minha aqui e já volto com vocês. Finalizei, então, meninas, mais essa carreirinha, ó. Finalizei aqui, ó, no terceiro, na terceira correntinha, onde a gente subiu para fazer a vez do primeiro pontinho alto. Novamente, eu vou caminhar para o próximo ponto. Faço três correntinhas para fazer a vez do primeiro ponto alto. E agora, em cima desse bloquinho de oito pontos, nós vamos trabalhar seis pontos. Novamente, a gente vai deixar o primeiro e vai, vai deixar o último aqui, ó. Então, a gente vai ficar com seis. Então, vamos lá: três, quatro, cinco, e seis. Ó, então, a gente pulou o primeiro e vamos deixar de fazer no último. Então, vamos ficar com seis pontos altos. Vamos fazer duas correntinhas. Aqui nesse ponto alto, onde a gente trabalhou, ó, nos intervalos, a gente vai fazer aqui. Quatro pontos altos no mesmo pontinho de base, tá? Um, dois, três, quatro. Ó, ficamos aqui com um grupinho de quatro pontos altos, duas correntinhas, dou uma laçada na agulha, cheguei aqui no meu próximo bloquinho de oito pontos altos. Aqui eu vou pular o primeiro, vou vir aqui no segundo fazer o primeiro ponto alto. E novamente, a gente vai fazer a sequência de seis pontos altos, em cima do bloquinho aqui de oito pontos, tá? Então, fiz três, quatro, cinco, e seis. E novamente, olha só, duas correntinhas, dou uma laçada, ó, cheguei aqui nesse pontinho aqui, ó. E aqui, eu vou fazer. Quatro pontos altos no meu ponto de base, tá? Que esse ponto aqui é aquele que nós trabalhamos ó, no intervalo de correntinhas, tá? Três e quatro. Então, essa vai ser a sequência aqui, gente, da nossa carreirinha, tá? A gente vai trabalhar bloquinhos de seis pontos em cima dos bloquinhos de oito pontos da carreira anterior, e aqui, onde nós temos aquele ponto sozinho, vamos trabalhar. Quatro pontos altos, sempre intercalados por duas correntinhas. Eu vou fazer essa carreira e eu já volto com vocês. Finalizei então, meninas, mais essa carreirinha, ó, onde a gente ficou aqui com bloquinhos de seis pontos altos, duas correntinhas e quatro pontos altos em cima daquele ponto que estava sozinho na nossa carreira anterior. Fiz aqui as duas correntinhas e cheguei aqui, ó, nas três correntinhas que a gente fez para iniciar o nosso. Trabalho agora eu vou caminhar novamente ó, com um ponto baixíssimo até o próximo ponto. E aqui eu vou fazer três correntinhas para fazer a vez do primeiro ponto alto. Agora, em cima desses bloquinhos de seis pontos, nós vamos trabalhar quatro pontos altos. Então, aqui já tem o primeiro, um, dois, três e quatro, vou fazer aqui duas correntinhas. E agora, em cima aqui desse bloquinho de quatro pontos altos que nós temos junto, nós vamos trabalhar um ponto alto, uma correntinha no próximo ponto, um ponto alto, novamente uma correntinha no próximo ponto, um ponto alto, mais uma corrente e aqui no último ponto, um ponto alto. Então, nós ficamos aqui. Com bloquinhos de um, dois, ó, nós ficamos aqui com quatro pontos altos separados aqui por uma correntinha. Vou fazer duas correntes, venho aqui para o próximo bloquinho de seis pontos, pulo o primeiro ponto, e no segundo, eu já começo a fazer o meu bloquinho aqui de quatro pontos altos, ó, um, dois, três e quatro. Novamente, a gente vai pular o primeiro. E deixar sobrar o último, ó. Então, vamos ficar com quatro pontos aqui no meio. E aqui nessa parte onde nós temos, ó, aqui de, novamente, duas correntes. E aqui em cima desse bloquinho que nós temos quatro pontos altos juntos, vamos trabalhar ponto sobre ponto separados por uma correntinha, tá? Então, vamos fazer isso em toda a nossa carreira. Eu vou fazer a minha aqui e eu já volto aqui com vocês. Finalizei, então, meninas, a minha carreirinha, ó. Onde a gente fez aqui, ó, trabalhou quatro pontos altos nos bloquinhos de seis pontos da carreira anterior duas correntinhas. E aqui nesse bloquinho aqui, ó, nesses quatro pontinhos junto, a gente trabalhou pontos sobre pontos separados aqui por uma correntinha. Agora, eu já fiz aqui o meu ponto baixíssimo na terceira correntinha. E finalizei aqui. Agora a gente vai caminhar com ponto baixíssimo até o próximo ponto. Mais uma vez aqui, ó. Vamos subir as três correntinhas para fazer a vez do primeiro pontinho alto. E no próximo ponto, vamos fazer mais um ponto alto. Então, agora ó, em cima desse bloquinho de quatro pontos altos, nós vamos ficar com dois pontos. Vamos pular o primeiro e o último. Vou fazer aqui, ó, duas correntinhas. Venho aqui nesse primeiro ponto, ó, desse nosso, desse nosso é, desses pontinhos aqui, esse leque aqui, digamos assim, de ponto alto separado por uma corrente, e vou fazer um ponto alto. Agora, a gente vai separar esses, esses pontos por dois pontos, duas correntinhas. Então, fiz um ponto alto, duas correntinhas, venho no próximo ponto, um ponto alto, duas correntinhas novamente, próximo ponto, um ponto alto. Duas correntinhas novamente, próximo ponto, um ponto alto, duas correntinhas, dou uma laçada e eu vou vir aqui, ó. Cheguei aqui no meu bloquinho de quatro pontos, eu vou trabalhar dois pontos, pulando o primeiro, venho no segundo e aqui, o terceiro, e pulo o último, novamente, duas correntes, e já cheguei aqui, ó, nesse leque aqui de quatro pontos. Então vou repetir o mesmo que a gente fez aqui nessa parte, ó. Duas correntinhas, um ponto alto, tá? Essa vai ser a nossa sequência, meninas. Ó, a gente vai ficar com esse detalhe aqui agora. Eu vou terminar toda essa minha carreirinha e eu volto com vocês. Olha só, meninas, então, ó, fiz aqui Toda a minha carreira, olha só, cheguei, ó, fiz aqui os quatro pontinhos separados por duas correntes, fiz as duas correntinhas e cheguei aqui, ó, no meu bloquinho de dois pontos altos, onde a gente iniciou. Aqui, eu vou arrematar o meu fio, ó. Eu já cortei ali. Eu vou vir aqui fazer o arremate, tá? Agora, eu vou tá iniciando aqui. Com o fio vermelho, tá? Nós vamos fazer aqui agora com o fio vermelho. Então, com o fiozinho vermelho, a gente vai fazer aqui a nossa laçadinha inicial. E vamos vir aqui, ó, onde nós temos aqueles dois pontinhos, tá vendo? Nós temos dois pontos juntos aqui. Aqui, eu vou prender com um ponto baixo, vou dar uma laçada sem nenhuma corrente. Eu venho direto aqui, ó, nesse ponto que é do nosso. Leque que temos os pontos altos separados por duas correntes. Venho aqui e faço um ponto alto. Subo três correntes. Dou uma laçada e aqui nesse ponto que nós fizemos, esse ponto alto, a gente vai trabalhar três pontos altos, ó. Pegando aqui, ó. No ponto, tá vendo? A gente pega ali pelo ladinho, ó. Então vou fazer aqui um, dois. E três. Ficando assim, ó. Agora, eu vou dar uma laçada, venho aqui no próximo ponto e vou fazer um ponto alto novamente. Subo três correntes, do a laçada e novamente a gente vai trabalhar três pontos altos nesse ponto aqui, ó. Que ele fica de atravessado, ó. Um, dois e três. Olha só como que tá ficando. Novamente, do a laçada, venho no próximo ponto, um ponto alto. Faço três correntes e venho trabalhar três pontos altos nesse ponto que nós fizemos agora. Um, dois e três. Fiz aqui novamente, mais uma vez, ó, tenho mais um pontinho, venho nesse ponto, faço ponto alto, subo as três correntinhas, dou a laçada e vou trabalhar novamente aqui, ó, nesse ponto atravessado, faço três pontos altos. Ó, então, fiquei aqui, ó, com quatro bloquinhos de quatro pontos altos, tá vendo? Olha só que lindo que tá ficando. Agora, sem nenhuma correntinha, eu venho aqui, ó, nesse espacinho aqui, e faço um ponto baixo, ó, entre os dois pontinhos aqui, ó, sem nenhuma corrente, eu dou a laçada, já cheguei aqui ó, no próximo grupinho. Eu vou repetir o que nós fizemos ali atrás: um ponto alto, três correntinhas, dou a laçada e trabalho aqui nesse ponto. Os três pontinhos altos. Dou a laçada, venho no próximo ponto e faço um ponto alto. Vou fazer as três correntinhas e novamente vou trabalhar aqui nesse ponto os três pontos altos. E vai ficar desse jeito o nosso bico, tá? Então, eu vou finalizar aqui agora a nossa carreira, tá? Vou fazer toda a minha carreirinha. Quando chegar aqui nesse último ponto, eu vou finalizar com ponto baixíssimo aqui nesse ponto baixo que eu iniciei aqui. E vou fazer o meu arremate depois com esse fio aqui, ó. Escondendo aqui é, no último bloquinho que eu fazer ou nesse aqui, ó, tá? Para não esconder aqui onde nós temos o fio claro para não ficar aparecendo, tá bom? Olha só que lindeza que vai ficar. Então, eu vou estar tá finalizando aqui essa carreira. Olha só o brilho, gente, que coisa mais linda. E eu volto aqui com vocês, tá? Olha só, meninas, finalizado toda a minha peça. Olha que lindo que ficou esse detalhe, gente. Ficou parecendo uma flor. Que lindo, né? Ó, eu coloquei aqui um arranjo, tá? Aqui desse lado. Olha só. Que lindo que, fica, que vai ficar aqui essa peça. E aqui eu terminei o bico. Olha que lindo que ficou, gente, esse bico. Tá muito lindo, bem show. E assim, meninas, ó, se vocês quiserem usar essa peça aqui como tapete, vocês podem estar tá fazendo, ó, sem aplicação. Aqui tá em cima do meu balcão aqui, gente, ó, como é uma peça grande, não dá para vocês verem direito, mas depois eu vou colocar lá em cima da minha mesa quando eu finalizar, fazer a colagem aqui, tá? Daí eu vou colocar lá em cima da minha mesa, vocês vão ver bem certinho como que ficou essa peça. Mas vocês podem tá aí fazendo também como tapete. Essa peça ficou com 80 centímetros, tá? 80 centímetros é de diâmetro, assim. Então, se você quiser fazer maior, você pode fazer, tá? Aqui, se você quiser fazer esse centro maior, você só tem que ter o cuidado que tem que ficar aqui, ó, cinco pontos, porque cada motivo desse a gente gasta cinco pontos. E aqui, ó. Se vocês quiserem fazer mais carreira, vocês têm que se atentar que nós temos aqui que ficar com bloquinhos de 10 pontos altos, tá? Então é só esses detalhes que vocês têm que cuidar. O restante pode fazer aí do jeito que vocês querem, tá? Depois dá tudo certo. E esse centro aqui, gente, eu vou estar tá colocando mais flores dessa daqui, ó. Porque como ele é grande, eu não quero deixar somente uma flor. Eu quero deixar mais flores. Então eu vou estar tá fazendo aí mais flor Maria tá e vou tá colocando aqui fazendo a colagem depois aí no final do vídeo aqui vocês vão ver como que ficou a minha peça finalizada já toda coladinha tá para quem não sabe eu uso a, a técnica do fio de seda para fazer a colagem vou deixar na descrição aqui desse vídeo tá é, clica naquela setinha que tem bem no cantinho ali do vídeo que vai abrir toda a descrição então ali vai ter o vídeo da folha da flor e também da colagem para vocês tá bom então eu vou terminar de fazer aqui a minha peça agora que tá linda por sinal deixa aí nos comentários o que, que vocês estão achando aí dessa peça olha só que lindeza gente e depois eu vou estar tá mostrando para vocês lá em cima da minha mesa essa pecinha finalizada tá antes meninas eu quero mostrar para vocês aqui a quantidade então ó de material que sobrou. Olha só, esse aqui é o cone que eu abri para fazer o centro de mesa. E esse aqui eu usei, gente, para fazer a flor, tá? Uma flor só e os detalhes aqui, ó, tá? Então esse cone aqui ele tem, deixa eu só pegar o papelzinho aqui que eu deixo dobradinho aqui dentro. Olha só, ele tem 452 metros, tá? Então, vai dar para mim fazer aí todas as aplicações, né? E deu para mim fazer o detalhe. Esse daqui, vou pegar aqui o rolinho que eu deixei aqui do lado. Ó, esse aqui, ele tem 795 metros, tá? Então, ó, ainda sobrou tudo isso aqui, ó. Sobrou bastante coisa aqui ainda no rolo, tá? Então dá para fazer aí tranquilo, dá para fazer até maior essa peça com um cone desse aqui, ó, um rolinho desse, tá? Então só para mostrar aí o material para vocês que eu falei que eu ia estar tá mostrando, né? E agora sim, vou lá terminar a minha peça, vou fazer mais as aplicações e terminar de fazer as colagens Pra mostrar para vocês a peça prontinha lá na minha mesa. Olha só, meninas, que linda que ficou. A toalha, olha só, já coloquei aqui a minha etiqueta. Olha só as minhas flores coladas. Ó, eu não colo ela aqui assim, gente. Eu deixo levantadinho, ó, isso aqui, ó, pra ficar um charme na flor, tá vendo? Olha só. Então, eu colo só aqui, ó. Colo com a técnica do fio de seda. Quem me acompanha sabe, ó, o botãozinho também, ó, colei, ó. Então, ele fica firme aqui, olha só. Que lindeza, gente! Eu coloquei quatro flores. Deixa eu tirar meu vaso aqui. Esse vaso é pesadinho. Olha só que linda que ficou! Eu coloquei quatro flores e todas elas com as folhas, mas isso vai ficar a critério de cada uma de vocês, tá? Se vocês acharem que ficou muito carregada, pode estar tá colocando aí só um raminho de flor mesmo, do jeito que eu tinha mostrado ali, né? Ou pode também não estar colocando aplicação de flores, gente. Olha só, eu gostei bastante assim, tá? Deixa eu colocar aqui o meu vaso de novo. E, então, é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado demais esse vídeo, essa videoaula aí que eu fiz para vocês, tá? Que eu preparei aí com muito amor e carinho. Olha só, gente, eu amei, amei demais. Esse bico aqui, ó, ficou muito, muito lindo. Olha só que lindeza, gente. Esse detalhe, esse fio aqui brilhoso, olha só que charme que ficou isso. Ficou muito lindo, né? Olha só, gente, esse acabamentinho aqui também. Então é isso, meus amores. Então, se você caiu aqui de paraquedas e ainda não é inscrito no canal, já vai ali naquele botãozinho, clica em inscrever-se e ativa o sininho aí para receber a notificação de novos vídeos. E se você ainda não deixou aquele super like? Eu já te convido a ir lá, gente. Vai lá, deixa aquele super like que para vocês não custa nada para mim faz toda a diferença. Meninas, eu não sei se eu falei para vocês a, a medida. Ficou com 80 centímetros de diâmetro essa toalha, tá? Então ela ficou com um tamanho muito bom aí. Mas se você quiser fazer ela menor, eu já dei a dica aí para vocês do que fazer, né? E maior também. Então, um beijo no coração de todos vocês, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo!